Você ouviu isso? Sim, espero que não seja aquela mosca ou aquele gatinho de novo. Eu costumava ser o único animal de estimação. Catnap, acalme-se. Vamos dar uma olhada. Sasha, olha, mais um. Ela tem outro gato. Eu te disse, não consigo lidar com isso. Tem certeza de que é um gato? Quem é você? Ei, não tenha medo. Quem é você? Eu sou Smile Cat. Estou encrencado. Desculpe se te assustei ou chateei. O quê? Não se preocupe. Conte-nos o que aconteceu. Tentaremos ajudar. Sasha, eu não vou ajudá-lo. Um terceiro gato? Eu costumava ser o único animal de estimação. Fique calmo. O que ele tem a ver com isso? Eu vou embora, me desculpe. Não, talvez eu possa ajudar. Me conte o que aconteceu. Ontem eu estava caminhando com um amigo. De repente uma senhora veio em nossa direção. Ela tinha um gatinho ruivo. E aquele gatinho queria brincar conosco. Estávamos tão felizes e brincávamos juntos. E então essa senhora puxou uma gaiola e tentou nos pegar com ela. Ela conseguiu pegar meu amigo. Eu consegui fugir. Espera, que tipo de gatinho ruivo? Um gatinho de fogo? Sim. Sasha, você entende o que isso significa? Bem, Miss Delight de novo? Exatamente. Minha família mora na floresta, mas eu me perdi. Não sei como voltar. E eu não sei como encontrar meu amigo. Meu pai poderia me ajudar. Mas você sabe como encontrar a floresta por aqui? Só tem casas enormes por todo lugar. Claro, vamos lá. O que é isso? Quem sabe? Muitas coisas podem estar na floresta. Vamos lá. Ok. Vamos lá. Lá está a Miss Delight. Ela está aqui. Você está imaginando coisas. Vamos lá. Eu preciso do Smile Cat. Ei, o que há de errado com você? Corra! Apenas nos deixe em paz. O que você quer? Gente, estou com medo. E ela está ficando irritada. O que devo fazer? Escrevam nos comentários. Ui, onde podemos encontrar Catnap Smile Cat? Espero que você não fique hospedado conosco. Eu já estou farto. Sasha está me alimentando muito mal. Só quero salvar meu amigo e manter minha família segura. Ok, vamos ajudar você. Está tudo sob controle. Catnap? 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 Ai, que assustador. E já está escuro. Perdi Catnap e estou sozinha na floresta. Gente, escrevam nos comentários se sabem onde eles estão. E escrevam seus nomes, quantos anos vocês têm e de onde são. Eu vou dar um alô. Eu me sentirei melhor se vocês escreverem algo. Estou com medo aqui sozinha. Acho que eu vi a voz da Sasha. Smile Cat, encontre-a. Me chamo Smile Cat. Como faço para encontrá-la? Vamos gritar juntos. Sasha! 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 Pessoal, eu ouvi eles. Acho que estão ali. Ufa. Catnap! Sasha!
Vamos sair daqui. Vamos deixar o Smilecat passar a noite conosco em casa. Resolveremos tudo amanhã. Ah, uma ótima ideia. Vamos ficar em silêncio. Vamos sair da floresta. A propósito, quero dar um alô para aqueles que escreveram seus nomes. Olá, Amanda, do Distrito Federal, Hugo e Daniel, de São José dos Campos. Olá, Fernando, do Sergipe, Valentina e Ana, de Teresópolis, Sofia. Olá, Daniela, Maria, Enzo, de 7 anos, Eduardo. Olá! Bem, aqui estamos. Entrem, vamos dormir. Precisamos descansar.